Agora que o vídeo tá acabando, queria agradecer todo mundo que ajudou a fazer esse vídeo, todo mundo que participou e que deram ideias. Muito obrigado a todos vocês. Também queria pedir para vocês entrarem no meu grupo do Discord, porque lá eu chamo as pessoas para gravarem comigo. Então, se você quiser gravar comigo, é só entrar lá. O link tá na descrição do vídeo.